com vocês, começando mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje é um vídeo super legal, então deixa muito like, se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito, que você chegou nesse vídeo, mas não se inscreveu, se inscreva, mande o canal para várias pessoas se inscreverem. Então vamos começar o vídeo, vai ficar grande. Eu já peguei todas as coisas aqui, né, que a gente vai precisar. A gente vai precisar do bloco de quartzo liso. A gente vai colocar aqui. Pra quem não lembra, essa parte aqui, gente, onde que ficava o rack, tá bom? Mas eu tirei, porque eu não tava gostando. E vou fazer uma lareira. Você vai colocar esses dois blocos aqui. Na verdade, não sei se eu boto 3. E vai pegar a fogueira, que ela não pega fogo, como eu falei pra vocês, aqui. E aí, você vai, ó, fazer isso dos lados. Olha, que aí a fumaça vai acabando, tá vendo? É bem facilzinho, gente, de fazer e acabei quebrando. Vou fazer até o teto, que fica uma coisa bem bonita. Olha, vou mostrar pra vocês de longe, porque tem uma luz aqui, ó, e acaba atrapalhando. Mas olha que bonito, até o teto. Fica bem bonito mesmo. E olha, tá vendo? Bom, gente, eu também coloquei aqui esse vidro. É bem fácil de colocar, fica uma coisa bem bonita. Então esse foi o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado bastante desse vídeo. Deixa muito like, como eu falei. Se inscreve pra me trazer vários tipos de vídeos assim. E se você estiver gostando do vídeo, coloca nos comentários. Mas se vocês quiserem que eu volte também trazer um pouco mais de boneca pra vocês, só também deixarem nos comentários.